Tomou a quarta, tenta a terceira e vai lutar pela segunda. Na ponta firme e fácil, o Sheriff's Bullet cai para fora do scrum em segundo. Cruza uma faixa final. Primeiro para Sheriff's Bullet. Segundo entre Jubilado, Screaming, Padu, até Degolado. Resultado do quarto páreo que acaba de ser disputado no Hipódromo da Gávea, no Santa Facina, vitória para a meia dúzia. Sheriff's Bullet.